Fique atento! 30 mil famílias começam a retirar o benefício do cartão Prato Cheio. O valor é de R$ 250. Os contemplados devem consultar o site GDF Social para saber onde e quando retirar o cartão. Para acessar, basta inserir dados do CPF e data de nascimento. A entrega dos cartões vai obedecer à ordem alfabética do nome do responsável da família que fez a solicitação do benefício. Para entrar no programa, é preciso ter renda familiar igual ou inferior a um salário mínimo per capita, estar em situação de insegurança alimentar, morar no DF e estar inscrito no Cadastro Único ou no Sistema de Informação da Secretaria de Desenvolvimento Social.